Olha, você não poderá escapar, meus poderosos feitiços. Desapareça! Vamos lá! Agora não poderá escapar de mim. Estou falando do... Papai! Quem está aí? Miau! Sim, Satanás. Olha daqui. Ah, vamos conferir se não falta nada. Ver rapidamente. Vamos ver. Pelos de sapo? Já coloquei. Olhos de abutre? Também. Pregos de caixão? Terra do cemitério? Já. Agora vem a pimenta. Isso vai a gosto. Pronto. Já está tudo completo. Agora... Agora sim, um bom banhozinho bonitinho. Quem está aí? Eu. É você, Satanás. Espera um pouquinho que eu já vou servir o jantar. Menino bem gordo. Quem está aí? Outro gato. O que vocês querem aqui? Me digam, o que estão fazendo aqui? O que foi, tesouro? Chiquinha, eu? O que foi? É que essas crianças estão bisbilhotando em minha casa. Não, perdão. É que eu pedi a Chiquinha que lhe devolvesse o jornal. Ah, bom. Eu estava pensando que eles tinham adivinhado que eu ia lhes trazer este presentinho. Eu já disse pra vocês há muito tempo, as bruxas não existem. Claro. Nós nem ainda tínhamos entrado na casa da dona Clotilde e já estávamos imaginando coisas. Porque nós tínhamos muito medo. Mas agora já sabemos que ninguém deve se guiar pelo que as pessoas parecem e sim pelo que elas são. E que no mundo há muitíssimas pessoas boas.